Salve, galera! Passando aqui no começo do vídeo pra pedir pra vocês me seguirem no Instagram, @GabiTennysonJorge, e no Twitter, @GabiTennysOficial. E também pra virar membro, porque em breve vão sair várias músicas exclusivas por lá. Fechou? Bora pro vídeo. Está constantemente a se mudar, conforme a constância, ele pausa e avança. E até aquele momento ninguém podia manipular. Mas por um incidente eu caí, parece o meu fim, túnel espiral, onde eu podia observar o que estava lendo, que todos conseguiam enxergar. E isso foi suficiente pra eu delirar. Mas com o decorrer dos instantes que eu estava ali, pude raciocinar, entender, e com o tempo aprendi que o tempo para ir torna todo mundo preferido. E então fiz da minha neuro uma reflexão. Desse limbo de ponderações sempre teve como sair. O tempo contando segundos, minutos, dias, meses. Eu penso que com o tempo mais aprendeu. Posso enxergar a todo momento. Queria que entendesse isso como eu entendo, mas isso gera tempo. Pude ver o dia do meu nascimento, pude ver planetas em sua criação, pude ver centenas de astros no espaço nascendo, pude ver a evolução. Isso em mente, vejo com outros olhos. O que agora posso não fazer? Então, pra ajudá-los.